You, victim, you're gonna lose! Oh, shut the damn boys! One of them won't be cheap! I hope these are gonna show down in our guard party! God's data for one and all! Let them fall before us! Off their attack on the mission! Allied infantry are dying. We must support them. Allied infantry destroyed. So we use a lot of this card. Sweep through them like a scythe through weeds. Volta pra cá. Proibir as pessoas ligar pra ele. Tá, liga aqui, por favor. É, negócio da empresa. Ah, pega aquela merda grande. Losing forces to enemy fire. Allied infantry are dying. We must support them. Meu, o Dreadnought tá me dando trabalho aqui, ele não morre, cara. Eu mato ele por aqui. Vai ser mais fácil. Losing forces to enemy fire. O Spire devia ser de acordo com o inimigo, né? Matar um desse aqui devia dar um Spire pro resto do jogo. Desse aí todo mundo devia matar o resto de primeira. E olhar pro inimigo, o cara morre. Allied infantry
X, não consigo jogar o Stormtrooper. Tem dificuldade de fazer as coisas fácil? Por enquanto tá seguindo o que ele precisa. Infantry destroyed. Our ally is losing forces to enemy fire. One of our allies' turrets has been destroyed. Accept our dominion. Reap our malediction. Welcome to Oblivion! We are superior! Valor and duty! We're tougher than they expect! No mercy! Agora eu sei porque meu especialista tá parado. Eu faço o ataque stance lá, né? Ele não tá desabilitado, eu esqueço e tá lá parado. Aí vai ver que por isso Gridlock é burro. O caso dele é terrivelmente sério. Allied infantry are dying. We must support them. My craft is dead! The gods will shut me! Fire! I will not fall. Let it be like your My faith is my shield! My fury is my sword! Give them all weak muscles! Go! We do the Emperor's work this day. Got their weapons on us! Their fate is sealed. Enemy attack on the right! Enemy unit engaged down here! Stand against space marines. Never thought I'd be fighting all that. Just Allied infantry destroyed. No, we're under fire here. O meu healing agora tá bonito de ver. Target acknowledged. Parar de mostrar isso to enemy fire. Sei lá quem era. Ele tava mais fora do mapa do que ajudando. A torre matou 3 carinhas e o míssil do Rocket. Ah, o míssil do Hork matou o último. Tudo no ar, assim. Stand against space marines. Die, green skin. Inspirado que não sei. Não falta. One of our allies' turrets has been destroyed. Allied infantry are dying. We must support them. Pegar esse merda aí. Peguei. Allied infantry destroyed. Eu nem sei onde é que tá, eu tô, ele tá. Termina, acaba com a gente.
Mais mina. Target acknowledged. Pega em cheio e mata essa merda. A batalha vinha aqui, né? Possivelmente. Se tu não sendo alvo, tá bom. Eu aguento porrada. Our ally is losing forces to enemy fire. Allied infantry are dying. We must support them. Vamos lá pra cima. One of our allies' turrets has been destroyed. Não consigo pegar o avatar. Já que eu não consigo pegar e ninguém me ataca, vou matar o pessoal. Acabar com os problemas. Let them fall before us. Beleza, limpei aqui. Cara, tem que ver o que eu matei aqui. Tá, vou esperar ele aqui. Fazer a torre. Tá vendo que ele não... Tá conseguindo ser chato, desgraçado? Né... E é porque queria o Orc, né? Não... Não fez nada, comandante. Sei que o Greater... Greater Noble coisa da vida é outro lugar. Cara, eles não me atacam, cara? Tem que matar o demônio nas costas. Allied infantry destroyed. Vai morrer rapidinho. Fazer um ataque especial e conseguir viver bastante tempo. Our ally is losing forces to enemy fire. Pelo menos o Dreadnought. A Dreadnought tem um cocô, cara. Fica lá, tá bom. One of our allies' turrets has been destroyed. O demônio me matando aqui não tá ajudando. An allied mech boy has fallen. Foge pra longe. Pegar o Dreadnought aqui. Eu vou fugir. É, eu vou ter que fugir também. Não posso. Agora eu consegui. Parou. Vem, vem. Parou. Bom, deixa eles vir. Vê se esse cara me pegar como alvo aqui. Dá pra ver certinho aqui, ó, o dano da tua espada aí no meio dessa coisa. É, quando dá o segundo spire ele faz bastante dano, cara. Tá, vamos ver quem vai ser alvo aí. Engage jump packs. Your duty is not done, brother. Eu tenho resistência aqui. Allied mech boy has been revived. Pronto, ele se mexeu. Oh,
cara não bate, tá dançando ali. Vamos ver se me mata de primeira vez. É, testa bem agora. Isso é isso, maggots. We'll bury you here. We have more numbers, man. O que tem de knockback aqui que eu não tô vendo? Também não sei. Pode. Não consigo, tá carregando, tem corrido já. Vou pegar um pessoal que tá me seguindo. Vou tentar pegar o Ben Blade por trás. No alvo por enquanto. Meu, olha ali, cara. Meu Deus, matei já. Pegar o Lemon Rux. Não tá muito bom aqui They're gonna chop us up. Oh, some trooper never fought orcs like this before. Os teus coisa também dizem. Ah, tens energia, faz Stormtrooper. Não mata nada, né, Stormtrooper. Cara, a gente jogou bem pra caralho. Pera aí, a última vez que nós jogamos, levamos um couro, foi por causa do cara mesmo. Mas de 9 não quase perdeu. Não sei se chegamos ou não. Chegamos. Chegamos, a gente perdeu na 20. O Gabriel vai ser um saco. Ih, destruiu as minas. Espera 20, espera 20. Agora vamos. Vou matar o Gabriel. Sim. Foi, pronto. Achei que ia dar porrada no chão, matar todo mundo. Our ally is losing forces to enemy fire. Allied infantry are dying. We must support them. Ah, achei que ia torre sendo destruída. Vou voltar pra lá. Our ally is losing forces to enemy fire. Allied infantry are dying. We must support them.
The enemy is destroying an allied base. We're in their sight now! Allied infantry destroyed. Red Marines still die. Our ally is losing forces to enemy fire. Okay, Bledger. We must support. Não consegui fugir, gastou energia e não correu. Sai daí. Sai daí. Tá tudo X, cara, tudo X, tudo, o mapa inteiro. Pegou fogo aqui no meu teclado. Faz favor de parar de atirar em mim. Puta, sempre tem um tiro de canhão, fudido. Sei que vocês dois se mataram, que eu não entendi o porquê ainda. É, escolheu se matar. Bem isso aconteceu. Tu esperou ter um de vida pra fugir. Não, senhora. Gastou duas vezes energia. Duas vezes carregou o negócio ali e não saiu. Como é que eu vou salvar esses dois corno? Allied mech boy has been revived. Fire! They're in the source! Go! No blow, remember! Ele deixou de atacar o cara. Eu vou buscar outro tanque. Eu não consigo atacar o tanque. Vou pegar esse tanque aqui agora. Eu vou atacar esse tanque morto aí. Lagasse. Connection lost. Targeting going. Aerial assault, go! Let them fall before us! That's only the Emperor! He is our shield and protector! None may stand against Space Marines. Engage jump packs. Engage jump packs. Let our enemies beware, for victory is ours.